Já tinha me revelado a palavra em Ezequiel 37. E aí você pode dizer, pastor, mas ela
é aí que eu e você estamos enganados. Se eu e você estamos engajados em uma obra e não vamos parar, significa que precisamos estar com o Espírito de vida. Com o Espírito de vida. Repita, o Espírito de vida. Espírito, repita, o Espírito Santo. Você não vê vida nesse lugar, você não vê vida nesses ossos. Mas é isso que eu digo para ti. Profetiza para eles, porque se tu profetizares como eu digo, eu irei te colocar nervos e carne nesses ossos. Eu acho que o profeta, por mais que ele tivesse fé naquele momento, ele olhou e disse assim: meu Deus, acho que eu estou ficando louco. Será que eu estou ouvindo voz do além? Porque como é que eu vou dizer para um cemitério de ossos secos, para um lugar que só existe secura e morte, e eu vou profetizar que haja vida, e vão se unir a ele carnes, nervos e ossos? Como? Como? Eu acho que eu quero dizer para você que se você está engajado em uma obra e você não vai parar no propósito dessa obra, muitas vezes você vai ouvir o Espírito Santo de Deus dizer para você: faça assim, assim e assim. E talvez você vai olhar e vai dizer: não, mas isso e isso e isso não pode acontecer, é impossível, porque aqui não tem vida, aqui é impossível que haja carne, aqui é impossível que haja nervos. Mas eu quero dizer para você nesta manhã: se essa obra que você está engajado, se essa obra que você disse que você está, que você não vai parar, é sua, aí eu entendo, aí eu concordo. Mas eu quero dizer para você, aleluia, se essa obra que você determinou, que você não vai parar e que nada vai te deter, como você cantou nesta manhã, forte Deus, anela o Espírito de vida, anela o Espírito de vida, e hoje o Espírito de vida chega, e hoje o Espírito de vida encosta, mesmo que não haja carne, mesmo que não haja nervos, ele impulsiona, ele coloca, ele restaura, ele renova, ele levanta. E a palavra do Senhor nos revela que o profeta, mesmo ele lutando contra si, ele profetiza. E enquanto ele profetizava, ele começa a ouvir ruídos de ossos batendo com ossos, de ossos batendo com ossos. E aí, quando ele olha, eu fico imaginando o olhar do profeta. Você consegue imaginar um cemitério de ossos secos? Ei, mas eu não estou falando para você imaginar um cemitério do Morumbi, não. Um cemitério no carro. Tá? Estou falando para você imaginar um lugar escuro, um lugar de morte, um lugar de vazio. Em quantas vidas Deus tem te colocado já, que as vidas estão como um cemitério? Deus, olha aí. Em quantas vidas Deus tem colocado você, aonde quando você chega nessa vida você não enxerga nada a não ser morte, a não ser sofrimento, a não ser angústia, a não ser solidão, a não ser traição? Mas eu quero dizer para você nessa manhã: o Espírito de vida está em você. O Espírito de vida está em você. Então, quando você começar a profetizar, quando você começar a profetizar neste vale, eis que eu te digo que tu começarás a ouvir ossos baterem com ossos, ossos baterem com ossos, pessoas se movimentando, pessoas saindo da igreja dizendo: eu quero, eu preciso,
está achando que se unir carnes e nervos a ossos já é o grande milagre, você está enganado. Porque Deus ainda tem a vida para colocar. Deus ainda tem a vida para colocar. E eu quero te falar mais. Se você realmente está determinado a não parar, prossiga avante. Sem se abater. Sem se abalar. Porque já foi profetizado aqui. Se Deus está conosco, nada vai nos deter. A história nos revela que este vale de ossos secos, ele foi oriundo de muitas mortes de cristãos da época. O exército babilônico era um exército que a história nos revela que era um exército sanguinário, cruel. Eles não tinham dó, eles eram sanguinários. E a história nos revela que muitas das vezes eles perseguiam os cristãos da época, e eles, quando os prendiam, eles o amarravam aqui, ó. Eles o amarravam na sua mandíbula, um no outro, e eles iam puxando eles e fazendo com que eles sofressem até a morte. Só que nesse percurso, muitos não morriam. Só que alguns morriam e continuavam sendo arrastados. Eu quero dizer para você nesta manhã: você pode estar sendo afrontado, você pode estar passando por pressão, você pode estar passando por sofrimento, mas eu quero dizer para você: não desista, não desista, persista, persista. Porque o Espírito de vida está com você.